Olá, papai, não sou eu. Oi, vovô. Eu liguei para avisar que não vai dar para passar o Natal com o senhor. De novo. Eu sei. Mas vamos o ano que vem. Eu prometo. Feliz Natal, papai. Até mais. Vejo você em breve, vovô. Feliz Natal. The more I did, the less I cared. The more I miss the love you've shared. If life is a song, somehow it's sad. I don't know the words without you there. You've been on my mind all the time, and I miss seeing you. Home used to be just some walls that I know. But the truth is that home means nothing without you. De que outra forma eu poderia reunir todos novamente? Papai. Vovô!